E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Falinho de Rosca Gamer. Eu vim trazer um novo tutorial de ROM do Nintendinho de 8-bit, que muita gente me pediu, eu vi fazer. Configurei as capinhas, renomeei as ROM, tá tudo certinho, faltou no pack. Quem quiser outros tipos de pack, tem lá no Discord, tudo bem? Então tá tudo configurado, tudo bonitinho. Todo tutorial que estou fazendo é para trazer para vocês como configurar. Então eu vou fazer essa configuração rápida e eu vou explicar para vocês aqui que esse pack de ROM serve no Xbox One, no Xbox Series X, PSP Vita, EU, celular, TV Box, todos que usar a plataforma RetroArch funcionam. O único que não vai funcionar esse esquema aqui é no Nintendo Wii, porque o RetroArch dele tem um menu diferente e não é que nem esse daqui. E no Xbox 360 não funciona também. Tem outros tipos aí, mas só funciona no Xbox 360 se ele for destravado. Beleza? Então eu tô deixando esse recado aí. Então toda a configuração que eu faço, eu sempre mostro. Vamos lá. Configurações. Vocês descem aqui embaixo e vem aqui, ó. Lista de reprodução. Vocês descem aqui, ó. Essa opção suas vai estar ligada. Desliga. Desliga ela. Por quê? Se você deixar ela ligada, quando você for escanear ela no seu Xbox, o que que vai acontecer? Ela vai escanear, mas os códigos não vai aparecer. Qual é o motivo? Eu não sei. Só sei que tem o bug. Então não vai aparecer a lista. Então quando aparece a lista de reprodução, o que acontece? Quando você escolheu um jogo, ele já executa aquele core que você configurou. Então você não precisa ficar configurando o core, escolhendo. Que antigamente todo mundo vinha aqui, ó. Escolher aqui, por exemplo, esse aqui. Depois você vinha aqui e escolhia sua ROM para você poder jogar. Toda hora você precisava de fazer isso. Então eu fiquei atualizando e acabei vendo esse tipo de menu para facilitar para todo mundo poder jogar. Então vamos lá. Vamos nessa opção aqui, ó. Analisar manual. Agora deixa eu avisar aqui, todos que tenha, não importa qual plataforma que você esteja usando, e estiver analisar manual, beleza, você usa a database. Agora, para quem não quiser usar a database e não sabe usar a database e abaixar o meu pack de ROM, que já está renomeada, pode usar aqui, analisar o diretório, só que demora muito. Então, esse recado que eu estou deixando para vocês. Tudo bem? Então, vamos lá. Analisar manual, analisar diretório da onde está suas ROM. Então eu vou lá atrás da minha ROM, que é a Nintendinho. Então vamos lá, isso aqui é tudo de ROM que eu tenho. Então eu estou fazendo aos poucos. Nintendinho, selecionar esse diretório. Pronto. Vocês podem ver que ali apareceu a minha database dentro das ROM, porque assim fica mais fácil do que eu fazer ela separada. O nome do sistema que eu vou rodar, Nintendinho. Vamos lá, Nintendinho, aqui ó. Cuidado com essa opção aqui, que esse aqui é Super Nintendo, viu? Esse aqui é Nintendinho, esse aqui ó. Nintendo, Nintendo Entertainment System. Selecionei. Depois você desce aqui, núcleo padrão que vai rodar todos os jogos. Você clica nele, vem descendo. Eu uso esse aqui, ó. Para mim é o melhor core que tem de Nintendinho. Tem outros melhor, pode ser até melhores que esse aqui, mas eu uso esse. Aqui, ó. Seleciona ele, beleza. Selecionou, você vem nessa opção, desliga. Você coloca, liga essa opção, analisar dentro dos arquivos, pronto. Agora eu vou clicar aqui, ó, Database. Agora que vai entrar a mágica, ó. Database. Agora eu vou lá na pasta do Nintendinho. Opa, passei direto. Nintendinho. Cadê meu Nintendinho? Aqui, ó. Nintendinho. Tá vendo? Dentro da pasta vai ter das ROM, vai ter a database. Ignore isso aqui, tá? Porque isso aqui é do meu PC. Você vai entrar dentro da database, Nintendinho 8-bit. Pronto. Já tá aqui. Conforme que eu já escaneei as ROM, tá? E algumas capas foram muito difícil fazer. Então, algumas capas que não entrar,
Você vai fazer o seguinte, você vai ligar essa opção. Agora você liga, porque Nintendinho foi muito complicado para mim, deu muita dor de cabeça, fiquei dias e dias fazendo isso aqui e não reconheci a capa. Só no Nintendinho vocês vai ligar essa opção, viu? Para filtro, o que que vai acontecer? Tudo que estiver escrito na database, ele vai jogar as capas. Os jogos que não entrar na database, ele não vai aparecer na sua lista, mas os jogos vai estar lá, só que eles não vai ter capa. Se você não quiser, beleza, é só vir escanear. Conforme que eu já tenho escaneado, eu vou ligar essa e vou ligar essa para substituir as minhas ROM de Nintendinho que eu tenho. Isso, essa opção só serve se você quiser colocar mais ROM de Nintendinho fora que não tenha no meu pack, entendeu? Que não contém no meu pack, por exemplo, Zelda 3, só um exemplo. Aí você pode colocar aqui, escanear, ele vai aparecer lá. Tudo bem? Vou inicializar a análise. Pronto. Agora vamos ver como ficou. Aqui, ó. Ficou assim, ó. Desse jeito. As capinhas. Não é aquela grande coisa, os tutoriais que eu faço, mas se alguém puder se inscrever no canal aí, dar aquela forcinha aí, se inscrever aí. Para me ajudar, entendeu? Quanto mais incentivação aí pedirem aí, dependendo do tempo que eu tiver, eu vou fazendo. Desculpa não ter postado mais tutoriais aí, porque eu tive problema aí, então não deu para me fazer. Então agora eu vou ficar em silêncio alguns minutos e vou mostrar para vocês os packs aqui, os jogos que tem, beleza? Pode ter alguns jogos que te agrade e outros não. Vamos lá. Se apareceu o ROM sem capinha aí, desculpa aí. Agora que eu já zipei, já subi ela já pro driver. Se vocês quiserem pegar, vocês vão pegar lá no Discord. Eu tô tendo problemas no YouTube, infelizmente não vou poder colocar link nem nada, entendeu? Então, para mim não ter problema no YouTube, tenho que respeitar todas as regras, entendeu? As quais eu não li no contrato lá, então agora tudo tá lá no Discord. Vai esticar só um pouquinho o vídeo aqui, porque eu quero mostrar para vocês aqui, mas eu vou acelerar um pouco aqui, porque o dedo cansa aqui ficar apertando, ó. Não foi fácil colocar as capinhas, não. Não é todo jogo mesmo que você renomeia a ROM, não. Eu tive que renomear uma por uma. E quando é japonês, que nem essa aqui, eu achando que era americano e não é. Demorou, mas eu consegui. E eu vou explicando. E quando alguém for baixar capa, fazendo download, pode dar um bug, pode dar uma travadinha, pode dar demorada. Não é questão da velocidade da sua internet, não. Se ela é 200 mega ou mais ou menos, entendeu? Vai demorar o servidor liberar. Pode ter aqui nessa lista um jogo, dois jogos repetidos, entendeu? Mas funciona os jogos. Vou acelerar um pouco mais aqui para não esticar o vídeo. Tá autorizado, quem quiser divulgar o meu canal aí pode divulgar, entendeu? Se alguém for streamer e quiser dar aquela forcinha também lá, demonstrar, pode fazer stream aí do meu canal aí mostrando aí nas suas lives de boa, entendeu? Tem problema nenhum, não. Isso aí me ajuda também, entendeu? Nós procuramos parceria que mexe com o RetroArch, dúvida, sugestão, ideias. É só entrar no Discord para trocar ideia, entendeu? E sejam todos bem-vindos. Olha, algum aqui passou aqui, acho que não entrou capa, se não me engano. Mas tudo bem.
A lista é grande, hein? Tudo pra vocês aí, cara. Eu não cobro nenhum centavo. É tudo de graça. É só baixar lá. A única coisa que eu peço só de gratidão é só vocês deixando o like no vídeo, compartilhar o vídeo lá, trazer mais amigos aí. Tá ótimo. Então, galera, é só isso aí, entendeu? Essas são as configurações. Em breve eu vou subir mais, ó. Em breve eu vou subir mais, ó. Só apenas demonstração, beleza? Então é isso aí, galera. Então aí fique com Deus. Feliz Natal. Feliz Ano Novo para todo mundo, para vocês, para suas famílias, entendeu? Para os seus filhos. E muito obrigado, espero que em 2021 aí a gente consiga tirar umas partidas online, a gente se diverte aí trocando uma ideia aí, beleza? Também não vou só ficar no RetroArch também, entendeu? Também eu tenho que jogar meu Xbox também, que praticamente tá um pouco parado, né? Então a gente vai se divertindo aí, beleza, galera? Valeu, hein? Fui! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.